Vocês sabem que motor é esse? Olhando assim de cima. Hã? Que caminhonete que é essa? Você tem que desmontar os bancos todos para ter acesso ao motor. Que motor seria esse? O cliente ligou querendo trocar bomba d'água. Ele mesmo fez o orçamento, olha lá. Ele mesmo fez o orçamento, não. Ele pegou e ligou perguntando a mão de obra, olha lá. A bomba d'água. Põe a mão na bomba d'água ali, em chinês. Olha lá ela. Tá vendo o vazamento? Tá com folga? Tá com barulho? Tá com folga. Folga, né? E vazando já também, né? Então, senhoras e senhores, que motor seria esse aí? Eu vou dar uma dica pra vocês. É o motor mais que o W1987 gosta. É o motor que ele andou 300 milhões de quilômetros com esse motor. Nunca trocou nem óleo do motor. Você tem que ver, nem manutenção ele fazia. É o motor bom. Ele mesmo disse isso uma vez. Vamos fazer a troca da bomba d'água e mais algumas coisinhas que o cliente vai pedir aqui. Vamos ver. E olha isso. Quando vocês verem, quando eu tirar aqui para mostrar o boné, vocês vão ver que, do que eu tô falando, beleza? Olha essa correria santa hoje, que legal. Tá vendo? Não dá para filmar todo mundo, ó. Uma Hilux aqui, uma Triton ali, uma Hilux Flex aqui, uma do escrito ali, uma W4 preta lá, a Garbosa aqui esperando as peças de plástico. Daquele jeitão, daquele jeitão. Mas vamos lá, daqui a pouco vocês vão saber do que eu tô falando, que motor é esse. Não, antes de mais nada, vai falando nos comentários aí, que motor é esse? Puxa a vinheta. Depois da fatiqueza, vamos agora continuar nesse vídeo. Toyota Hilux 2022, trocando o fio de combustível. A gente sentiu uma diferença na aceleração. E aí, o que acontece? A gente pegou aqui e falou para ele da necessidade de trocar o filtro pressurizado. Ele falou, não, vamos trocar. Você não vai trocar hoje, por causa do tempo. Tá com muita pressa, hoje tá quente caminhonete. Aí ele falou, vai vir trocar aqui. Olha ele aqui. Você já conhece ele já? Marção. Vem. Estamos aqui no Netão. Marção, vamos marcar para trocar esse filtro, hein, Marção? Já marquei, já agendei. Já agendou, né? Já. Então, beleza, vamos lá. Então, tá aqui, antes de vocês descobrirem que filtro que é, que filtro que é, olha lá, trocou esse aqui, o de fácil acesso aqui, o refil de combustível, né? E show de bola, vamos trocar o pressurizado. A caminhonete tá com 70 mil quilômetros, tá? Tá com 70 mil km, tranquilo? 21, 22. E olha lá, olha aqui o carro. Vamos acabar com esse drama, com esse suspense. É um HR da Hyundai. Usa o mesmo motor 4D56 que não dá muito problema de aquecimento. Não dá. Será que por causa tem uma cachopa de um radiador? Será que é isso? Olha a cachopa desse radiador. Será que é isso? Não sei. Mas vamos lá. Dá relativamente menos problema de aquecimento aqui na HR. Inclusive, se você quer comprar algumas peças originais pro seu motor e não tá achando, vai na Hyundai e compra lá daqui. Ó. Tem. Olha lá. Andão. Tinha, né? Tinha. Antigamente, agora não tem mais também não. E olha lá, bomba d'água já mostrei pra vocês, né? Vamos trocar a bomba d'água. Olha só, gente, pra chegar lá, né? Motorzinho aqui tá bem no centro do... Parece até uma configuração de carro de corrida, né? Motor central traseiro, né? Ou central dianteiro aqui, ó. Olha aqui. Tá vendo? Que o motorista fica bem aqui assim, ó. O motorista fica aqui e dali pra lá fica o motor, ó. Olha lá. Então, se você fazer manutenção ali, olha só a mão de obra. Tira a banca de motorista, tira isso, tira aquilo outro. Levanta aqui, tira... Olha! Pra chegar na bomba d'água. Então, tudo tem ônus e bônus, já ensinei pra vocês. Caminhãozinho aqui, vamos fazer manutenção nele aqui. Certo? A caminhonetona do Marção tá ali, a gente já fez serviço nela de várias. A gente fazia serviço do Marção. Quem acompanha o canal, lembra, o Marção já apareceu aqui, até com o Hilux 2013 dele, já apareceu aí já. Show de bola? Então é isso aí.
Sensacional. Essa Triton aqui tá em orçamento, saiu o orçamento dela, vai ter que gravar um vídeo para ela. Certo? Mas é isso aí, eu tô vendo aqui, tem uma Hilux Flex. Netão, não era vídeo de motor Mitsubishi, então. É vídeo do motor Mitsubishi, olha lá, olha aqui o boné. Ah, lembra do boné? Que eu falei, você vai ver o boné, eu tô vendo aqui, tão me dando um sinal ali. Aí o que acontece? O motor Mitsubishi aqui, não é um Hilux Flex. Rapaz, o que tem de gente me ligando atrás dessa caminhonete, perguntar informações, perguntar se... O preço, manutenção, se tem uma boa venda. Tô vendo essa aqui, ó. Olha ele aí. Tô de bola, hein? Desse lado 4 preto aqui, ó. Olha que interessante. Limpeza de tanque. Que tava sujo, hein? Tava sujo, rapaz. Esse tanque dela. Tanto é que vamos ter que trocar a válvula de pressão da válvula. A válvula de pressão da bomba de alta. Já até trocou lá, ó. Olha lá. Tá vendo essa peça nova aí? Olha lá. Trocou essa peça. Antigamente tinha que trocar a bomba inteira por causa dessa válvula. Aí, inteligentemente, a Toyota começou a lançar só a válvula. Pronto. E a gente tem pra trocar aí da denso aí. Chegou e trocou, beleza? Já falei pra vocês, né? Olha a quantidade de óleo, o Repsol aí, ó. É isso aí. Vamos fazer o seguinte? Vamos fazer o seguinte agora. Ó, demorou a pegar, ó. É porque o filtro trocou agora. Entendeu? Trocou o filtro agora. Normal, normal. É verdade. Pera lá, vamos ver aqui. Vocês viram a partida agora. Ô, Marcão. Era desse jeito, Marcão, a partida? Não era bem assim, porque aquela deu uma cortada, né? Não, agora desliga e liga de novo, porque agora o filtro tava seco, né? Não, mas o menino funcionou, né? Não, mas seco, né? um pouquinho. Vamos ver agora. Aí, ó. Viu? Quando troca o filtro, a gente bomba, tudo sangra e tal, mas fica sempre uma asinha atrevida nos cantinhos. Vem. Vem uns petistas infiltrados ali. Falou, Neto. Marcão, bora lá, Marcão. Vamos trocar o pressurizado. Que ele reclamou da partida. E vocês viram em tempo real a partida negando, né? Tchá, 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 tchá. E aí o que acontece? Nesse caso agora, que vocês acabaram de ver no vídeo, era por causa da troca do... Era por causa da troca do filtro. E aí, gente, fica sempre uma bolinha de ar ali. Por ali, por aqui, fica sempre uma bolinha de ar, beleza? Olha o Marcão lá. Ei, Marcão. Falou, Neto. Falou. Valeu. Beleza. Vim aqui, ó. Pra vocês verem o Marcão saindo e olha a fachada nova. Olha a fachada com a nova logomarca. Ficou style? O que, que a gente fez? Deu uma mão no vermelho inteiro. Deu uma mão. Primeiro, né? Tiramos ali aquela mensagem que tinha ali, especializada Toyota Mitsubishi, que ficou sem sentido, né? Hoje somos uma automecânica 4x4. Olha lá, Sinop, Mato Grosso. Telefone de contato agora, tá lá o telefone. Os telefones comerciais que você liga aqui em horário comercial de segunda a sexta e vão atender vocês ali, aqueles dois ali, certo? O de baixo, obviamente, é o WhatsApp. E aí a gente fez o quê? Arrumou lá o telefone, apagou ali, fez esse 4x4 que ficou style demais, certo? O Josué. E ali a gente deu a mão de vermelho em tudo. Lá naquele canto. Eu tô precisando mudar aquele desenho lá do 4x4. Vocês gostam desse desenho? Bom, na hora que vocês for assistir esse vídeo, eu já vou ter decidido. Eu tô pensando se eu vou só vou revitalizar aquele desenho ou mudar ele. Vou pensar ainda. Mas por enquanto, é isso aí. Não tá pronto 100% ainda não. Falta uns detalhes ali, uma coisinha, mas já estão aí nesse jeitão. Beleza, senhoras e senhores? Então é isso aí, ó. Então é isso aí. HR... Da Hyundai, camisa da Hyundai, usou na primeira geração aqui até 2012 o motor 4D56 da Mitsubishi, com algumas soluções da Kia Hyundai, né? Ó, a tampa de válvula, por exemplo, é diferente, ó. É diferente a tampa de válvula. E tem aqui a logomarca aqui, ó. Kia Hyundai, que aqui Hyundai são empresas irmãs, não é mesmo? O mesmo grupo. Então tá aí, ó. Então vamos tirar essa bomba d'água aqui e daqui a pouco a gente já confere
como é que tá essa bomba d'água. Show de bola! Olha lá, o Carioca contando histórias de Macaé. Vocês escutaram aí? Senhoras e senhores, protocolo Águia de revisão. Olha aí. O step foi removido. Olha lá, que beleza. Lavou o step, calibrou, ajeitou. Tá no estilo. Pneus lavados para o balanceamento. Foi feita a revisão da caminhonete, certo? Feito. Aqui aquele o famoso revisão de. Essa caminhonete está com 111 mil quilômetros. É uma 1313 flex, certo? Aí fez a revisão protocolo Águia, alinhamento e balanceamento. Tudo no protocolo Águia. Que pacotão, hein? Que pacotão sensacional isso, hein? Show de bola. Sensacional. Esse aqui tá terminando. Hilux Flex terminando. Eu preciso melhorar o português. Eu queria falar mais em português. Olha aí. Carioca aí. Já que estamos falando de um vídeo de Mitsubishi, ou melhor, do motor 4D56, eu lembrei na hora desta Triton aqui, olha isso. Vamos fazer troca de amortecedores. A coifa furou da 300? Ah, da 300? Ué, Dimba, você não fala direto de ponto fraco de Hilux? E essa coifa da 300 da Triton? Mais uma aí furada, olha aí. Não sei. Certo? Todas as vezes que a pinça tá pendurada, momentaneamente, às vezes você vai fazer um movimento e filma, o Zefezinho fala, olha, compra uma ferramenta para segurar a pinça. Aí quando tem uma ferramenta segurando a pinça, não precisa comprar isso aqui, gente, isso aqui você faz. Não precisa de nutelagem pegar e comprar um gancho desse aqui. O Márcio faz, vai nessas casas de frigorífico, compra um gancho de açougue e faz aqui, ó, coloca aqui, ó. Aí ninguém elogia, ninguém não, o Zefezinho não elogia, mas incomoda, né? O Zefezinho incomoda mais do que bosta no primeiro. Epa! Vamos lá então, olha aí, que beleza, hein? Que beleza, que beleza. Aqui, mesma coisa, o gancho segurando a pinça. Vai colocar amortecedor novo. Esse lado aqui, ó, esse lado não tirou a coifa, tá tranquilo. E aqui, ó, nova disposição da sala de montagem, que ficou legal, né? Que mudança que ficou top. Ah, e agora tá pronto, gente, falar nisso, olha lá. Pintura foi feita, lembra que tinha aquele remendo da parede ali, ó? Então agora, ó, pintura foi feita, certo? Borrachão foi colocado aqui, ó. Quem lembra que eles colocaram o borrachão aqui? Olha aí, manual de montagem de motor. Olha lá, meus tubos de ensaio para fazer as experiências. Máquina de limpar bico, o pessoal pergunta que máquina é essa. Limpar bico, já tem um vídeo no canal apresentando ela já. Esse vídeo aqui, ó. Nesse vídeo eu apresento essa máquina. Deixa eu ver se eu consigo tirar essa luminosidade. Não, tem que virar pra cá. E aqui, vocês sabem que a gente usa e recomenda amortecedores Caiaba. Nível original de qualidade, certo? Esse Caiaba, olha lá. Made in Brazil, certo? A qualidade continua Caiaba. Vamos trocar aqui desta Triton. Tá aqui o amortecedor montando aqui. Dupla chocolatinho do BDA. MM, Muso Milionário. No olhar atento dele mesmo, o sambista. Aí vem desespero, machucando o coração. Eu me entrego. Específico para a SDS, a mola mais reforçada, o amortecedor é diferente também. Como é que é, Diogão? Fala isso aqui, Diogão. Explica isso aqui, Diogão. Vem aqui na frente da caminhonete aqui, Diogão. Explica isso aqui. Essa caminhonete, vai lá, vou mostrar aqui. Ela tá sem. Ela é, ah, ela é da SDS. Se bem que tem um HPE aqui, ó. Certo? Por que não tem o SDS aí? Entre outros fatores, pode ter sido pintada e não colocaram o emblema novamente. Fala, Diogão. Mas ela tem a suspensão SDS, deu pra verificar pelo chassi dela. A suspensão SDS, a mola é mais reforçada e o amortecedor também. Ele tem reforço, né? Ele muda a haste, a espessura dele é maior da haste, né? A espessura, o corpo dele também. É, a espessura é maior, enfim, ele provavelmente tem uma carga de gás maior, né? Daí, enfim, a suspensão SDS é reforçada. Então, viu, senhoras e senhores, reforçada. E o Diogão falando, a haste do amortecedor tem uma carga maior, o corpo, beleza? Então, a mola também. Então, é isso aí. Show de bola, né? Show de bola. E ali tá o caminhãozinho. Tá ali o nosso caminhãozinho. Já devidamente desmontado.
Vamos dar uma olhada como é que tá aqui. Olha a frente aí. Vamos ver com o cliente se ele quer já trocar as correias dentadas, né? Não falta mais nada para trocar a correia dentada ali. A não ser que ele... Mas as correias tá afogada? Não, não tá afogada. Se eu der um tombo nela aqui com a chave, ela estica. Se eu voltar, ela fica assim, entendeu? Correia dentada tem essa natureza de funcionamento. Se eu pegar a chave que movimentar para frente ou para trás, ela endurece assim. Quer ver? Deixa eu ver se eu pego uma chave aqui. Quer ver? Ô, Samurai, vem aqui, meu filho. Traz uma chave 17 aqui. Será que eu tô bom de zóio ainda? 17 ou 19? 17, né? 17. Espero não passar vergonha. É uma chave 17. Ele vem aqui e movimenta pra mim essa polia aqui, por favor. Só pra dar um toquinho. Qualquer chave 17 aí. Uma de estrela é melhor. Vamos fazer aqui uma... Vou mostrar pra vocês esse efeito da correia dentada. Vocês vão entender agora. Só explicando assim... Como foi aquele vídeo do cardan? O ideal é eu mostrar para vocês, né, em tempo real, como é que funciona essa dinâmica da correia dentada. Quer ver? Coloca aqui, ó. Certo? Pera lá agora. Só um momento. Fica movimentando a correia agora. Pera aí. Olha lá. Põe a mão na correia agora e mostra. Põe agora, ó. Folgada, certo? Aí dá só um tombo para qualquer lado. Vai dar um tombo. Dá o tombo. Ó, já esticou, tá vendo? Agora mais, olha lá. Olha o tanto que tensionou já. Volta agora. Olha lá, ó. Dá só uma voltinha, só um tantinho. Olha lá, olha o tanto que bambiou. Quem que faz isso aqui? O tensor, ó. Vai lá, mostra de novo. Aqui o tensor vai trabalhar, vai, ó. Olha o tensor trabalhando, tá vendo? Então, é o tensor que faz isso aí. Então, você tem que medir a correia naquele ponto de tensão dela. Vai lá, o ponto de tensão é quando ela tá mais firme, vai. Deixa ela firme e mostra pra gente. Ali, ó. Frouxa. Vai, puxa agora. Puxa aqui, vai, manda, estica. Olha lá, mostra ali, tá bom. Segurou, mostra lá, olha lá. Tá vendo? Esse aqui é o tensor que faz isso quando a correia vai pra frente e pra trás. Porque a correia nunca vai pra frente e pra trás, né? Ela só gira no sentido horário, no sentido do motor. Somente isso, ela não fica pra frente e pra trás. É só quando você tá mexendo que tem esse efeito aí. Tranquilo? Mais uma aula BDA aí, gostou da correia dentada aí? Então você dá like, comenta, pelo amor de Deus, você comenta. E vamos fazer o seguinte, vou ir com o cliente pra cá essa correia dentada aí. Netão, vocês são eletricista, Netão? Aí é autoelétrica? Não, pequeno gafanhoto, não. Aqui nós não somos eletricistas e nem autoelétrica. Mas nós somos uma oficina que trabalha. O nosso carro-chefe é revisão. E se é revisão, olha isso aqui. Ninguém mais, ninguém menos que ele mesmo. Agarrado na orelha, pequeno samurai, filho número 2 de Dona Salete. Tá aqui fazendo o quê? Trocando lâmpada. Olha só. Trocando lâmpada. Limpando ali os conectores. Dando aquele talento. Olhando aqui. Por quê? Porque é revisão, gente. Essa miudeza aqui. Essa miudeza de parte elétrica. A gente faz aqui no protocolo Águia. Vocês viram? A gente trocou também, interessantemente. Que não troca muito. Bucha do amortecedor traseiro. Sim, as buchas do amortecedor traseiro foram trocadas. Na dianteira foi o amortecedor completo, né? E na traseira as buchas. E vocês viram, coifa, foi alinhado, foi balanceado, protocolo Águia de alinhamento e balanceamento. Então tá aqui, ó, a Tritonzona recebendo este talento. Então vocês trocam a lâmpada em toda a revisão? Claro que não, gafanhoto. Resetamos os parâmetros de código, anomalia na revisão, a gente vai passar o aparelho, já reseta tudo. Enfim, revisão. Tudo incluído no pacote, tá? Tudo incluído no pacote, revisão Águia. É revisão Águia 1, não é isso? O nome da gente esqueci agora, é. Tem o Elite, o Águia 1, o Elite de carro baixo, o Elite, Águia 1. Ligação recebida, gravação interrompida. Então, senhoras e senhores, está aqui, junto do pacote de revisão. Tranquilo, a gente pega e como eu estava falando das lâmpadas, não, a gente troca, mexe lâmpada quando o cliente, ó, já está funcionando aqui que não estava, olha aí. Quando o cliente fala, ó, vem uma lâmpada para mim, vê isso, aquilo outro, ó. Aquela lâmpada que eu fui para lá, já está no lugar aqui, ó. Então, estou vendo esses pequenos detalhes de lâmpada, a gente faz aqui. Tranquilo? A gente faz aqui. Senhoras e senhores, voltando a falar do caminhãozinho, o dono veio aqui e veio o dono e tal, o pessoal lá, e falou, não, mas eu fiz o motor a 9 mil quilômetros atrás, trocou tudo isso. Eu falei, é, isso chama-se peças ruins. Então, fala as marcas, né? Eu falo, não posso falar a marca, eu vou falar ali a inicial de cada uma. A...
A correia dentada, que tá com 9 mil quilômetros, toda marcada já aqui, ó, toda remanchada. Tranquilo, quer deixar assim, se arrebentar, não tem nada a ver com o meu serviço de troca de bomba de água. Aí ele falou, não, vou mandar uma correia. Essa correia começa com C, a marca dela. A bomba d'água começa com A. E a polia viscosa, a embreagem viscosa da hélice, começa com M. Com 9 mil quilômetros, estão todas deterioradas já. Precisão trocar 9 mil quilômetros, segundo eles. O motor já foi feito. E aí ele falou que o mecânico lá colocou aditivo. Falei, cadê o aditivo? Você vai usar só água? Falei, não, tá usando aditivo. Falei, que aditivo você tá usando? Olha isso aqui. Cadê o aditivo aqui? Nem cheiro de aditivo. Aí ele olhou, coçou a cabeça. Senhoras e senhores, não existe almoço grátis. Ou revisa, tranquilo? Realmente é um pouco complexo de entender um motor com 9 mil quilômetros apresentar esse tipo de situação aqui. Vazamento de retentores. Vamos... Vazamento de retentor em cima, vazamento de retentor embaixo. Tá vendo? Bomba d'água. Será que aquilo que eu falo pra vocês desse motor 4D56 é problemático? Enfim. De qualquer maneira, vamos colocar agora. Se os retentores é de marca de trabalho, vamos colocar agora as marcas de trabalho aqui. Colocar o retentor, bomba d'água, correia dentada, fazer todo a nossa parte aqui protocolizada aqui agora o nosso serviço. A gente não sabe como é que tá aí pra dentro do motor, né? Mas vamos fazer essa parte aqui nossa. E já garantir. A bomba d'água tá ali com o menino chinês. Deixa eu ir lá com o menino chinês ali. O menino chinês. Aí, ó. Ajeitando ali, cortesia da casa, hein? Aqui ele mesmo. Filho do dono Salete. O menino mais chinês do mundo. E a bomba d'água aqui, vamos colocar agora. Olha aí. Xadec. É isso aí. É isto aí, beleza? Estamos aqui justamente no meio do serviço, senhoras e senhores. Retentor trocado, bomba d'água no lugar, tensor trocado. Vamos higienizar aqui o ambiente da correia dentada. Vamos fazer a nossa parte aqui nessa troca de correia dentada, beleza? Vocês estão vendo, ó, a bomba d'água nova, retentor, o tensor. Netão, sou leigo, Netão, não entendi nada. Ó, tensor é onde está minha mão aqui, ó, bem aqui. Isso é o tensor da correia dentada. Essa parte maior aqui de alumínio, ó, é a bomba d'água. Retentor novo, trocado aqui, certo? Tudo isso foi feito agora ali para vocês. Show de bola? Então é isso aí, ó. Estamos fazendo agora, vamos colocar aditivo, o cliente trouxe o aditivo, tudo. Tá tudo certo aqui. Vamos agora só continuar a montagem aqui desse serviço. Mas é aquela coisa, né? Eu não vou falar nada. Gente, se eu fizer qualquer comentário aqui, vão falar que eu tô queimando o serviço dos outros. Mas... o cliente não tinha aditivo na água e o cliente falou para mim que levou, porque fez o motor. Não sei de nada. Não sei. Fala nos comentários aí. O que você acha disso? E depois desta maratona Mitsubishi. Maratona Mitsubishiira. Olha que beleza. A turrada do 4D56. Fala nos comentários aí como é que a Hyundai chama esse motor. Vamos pelo outro lado aqui. Rapaz, já esquentou, já mandou um vaso quente pra cá já. Então é isso aí, ó. Serviço concluído, certo? Agora tudo devidamente trocado, água desmineralizada, aditivo abastecido.
Show de bola. É isso aí. Gostou do serviço? Deixa eu fechar a porta aqui para nós não ter muito barulho. Já tem o barulho do climatizador ali. Gostou do serviço aí? Então fala nos comentários o que você acha aí. A Hyundai chama esse motor de 456 também. W97, o que, que é catedrático em 456? Qual que é o nome que a Hyundai chama aí? Fala nos comentários aí. Comenta aí, galera. Comenta. Já virou membro? Tem cada vídeo top na área de membros. Tem cada vídeo top na área de membros. Se eu fosse assim, eu virava membro. Águia Auto Mecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.